los tiburones, las ballenas y las suegras, todos esos grandes y temibles animales allá afuera. ¿Listo? La barrera tiene, como les dije, la marea de Nueva York, por ahí no pueden pasar. La profundidad es tan mínima que el tiburón, cuando se acerca a la barrera, la barrera lo golpea contra la piedra. Otros, al observar eso, se aturden y se van. Muchos mueren ahí en la barrera. Grupo, la embarcación que estamos observando al lado izquierdo de nosotros llevaba por nombre Mr. Gobi. Esta embarcación era de la isla de San Andrés. Vamos a despedirnos de ella, que gracias a esta barrera podemos disfrutar de este hermoso paraíso. Así que todos, un fuerte aplauso. Chama ilha Aquário, falam que é igual um aquário, dá pra ver os peixinhos debaixo d'água. Trouxe a minha câmera, a minha GoPro, daí depois eu vou fazer uns vídeos. Olha a cor dessa água. Não tá fria não, hein? Tá quente. Vou dar uma filmada por aqui e depois vou guardar lá minhas coisas. Só quem pintou esse negócio aqui foi um brasileiro. Ali, Ricardo Azevedo. Ali é onde o pessoal faz snorkeling. Vou ali daqui a pouco. Vou só guardar minhas coisas e vou pra lá. Full, primeiro grupo, nós vamos alistando. Primeiro grupo? Ela já vem.